Direitar a câmara, julgo que estará mais ou menos. Vamos até à gafanha. Ar-condicionado ligado, não há necessidade. Basta abrir o vidro. O teto, quero dizer. Espero que a câmara esteja nivelada, não me parece lá muito bem nivelada. Eu não posso estar a fazer grandes ajustes a conduzir. Passar aqui ao lado em frente à Sé, vamos em direção ao Fórum, seguido depois das pontes, cortar para praias, a 25. Centro bastante calminho, domingo à tarde, não está grande calor, diminuir aqui a ventilação, a velocidade. Nem sei como é que se diminui a ventilação. É aqui, nos comandos. Banda sonora dos Ace of the Base, o YouTube vai me bloquear qualquer. Aliás, vai-me dar um anúncio de. Vai dar o anúncio de copyright da música, de certeza. Ah, aqui sim, aqui já temos mais vida. O pessoal a apanhar os moliceiros, está muito na. Está muito em voga agora. De vez vou dar uma volta também. Muitos e muitos moliceiros a operar, que é bom, que é excelente. A25, praticamente sem trânsito para as praias, mas há algumas praias por cá, e lá está a câmara de lado, por levantar a cortina de trás, não conseguem ver.
velocidade, tudo bem, estou pelo menos 120. Esta tipo à minha frente também não me deixa mais depressa. Agora que eu estou a ver que não trouxe o outro protetor, os protetores, tenho aqui os dois, ah, tenho lá mais em casa. Estou a ver que não convém, não posso arriscar. Botei a câmara um bocadinho para ver mais o céu. Não posso arriscar com... com menos de 15, com menos de 15, com menos de 20. Virar aqui à direita para a gafanha da Encarnação. Piscas não, nada. Do modelo. Hoje, em vez de ir aqui pelo atalho daqui da Rua dos Barbados, o que é, em direção à rua principal da Gafanha da Encarnação, vou pela via panorâmica, isto é, pela estrada da floresta, depois passar a zona industrial, de entrada da zona industrial da Mata. Deixa-o hoje. Faz bem. Ah, não me está no saco. Até saber se eu trouxe o saco. O que é que está a... Vamos passar para Anthony David agora. Depois dos Ace of Base. Frente, que não sabem bem para onde é que querem ir, e estão aqui a
turn it around closely and spare. Um pouco. Evolution. Não era o da frente, era o outro. Ora bem, parece que isto agora está realmente. Ainda não tinha passado depois daqui, aqui depois das obras concluídas. Agora quero ver até onde é que as obras vão. Provavelmente vão ficar aqui, terminam aqui na rotunda deste extremo da zona industrial da Mota, a entrada. Exato. Lá para a frente, tudo na mesma, mas mal. Este está pior. Show de certeza, estão aqui tantos carros. Antes, aqui para o nosso também. A mercearia, o restaurante aqui do sítio, um dos. A igreja da Gafanha do Carmo. E a praia que já se vê ali ao fundo. O mar. E a Rua de Nascimento, onde tenho a casa. E chegamos. Só aqui encostar um bocadinho, vou pôr a roupa a lavar antes de ir até à praia um bocado. Ok, muito bem. Até já.